STJ não reconhece aposentadoria especial a trabalhador exposto a ruídos. O segurado buscava direito à aposentadoria especial por ter sido exposto a ruídos de 89 decibéis entre outubro de 2002 e novembro de 2003. O Tribunal Regional da Terceira Região reconheceu como especial o período trabalhado, mesmo com a diferença de 1 decibel em relação ao patamar mínimo fixado por decreto presidencial em 1997, que deixou de reconhecer como trabalho especial a exposição abaixo de 90 decibéis. De acordo com o colegiado, essa diferença de 1 decibel estaria dentro da margem de erro. O Instituto Nacional do Seguro Social recorreu e no STJ a decisão foi reformada pela segunda turma. O segurado então interpôs um agravo interno, onde alegou que ao aumentar o limite de tolerância para 90 decibéis e extinguir o direito à contagem do tempo como especial ao trabalhador, o decreto extrapolou a competência que é regulamentar, pois apenas a lei poderia dizer quando existe risco à saúde ou integridade física do trabalhador. Mas o relator ministro Francisco Falcão afirmou que além da determinação está de acordo com a jurisprudência do tribunal de que não cabe aplicação retroativa do decreto, a Lei 8.213 de 1991 dá ao executivo poder para definir as condições especiais dadas ao segurado.